feliz e eu falei aqui de um discurso que é o que eu acredito. Tá. Quando a gente emana positividade, a gente recebe positividade. É isso que eu procuro fazer na minha vida, no meu trabalho, aqui com vocês hoje. A gente está aqui para falar da ACD, desse momento tão especial, e falar essencialmente dessas famílias que precisam da gente. Então, positividade sempre. Bom, Digital esse ano vem com 5 lives. A gente abre às 9h30 da noite na sexta-feira, eu, Thiago Bravanel, Gretchen e Gominho, fazendo spoilers da programação do Teleton. A gente vai dar uma fofocada o que vai acontecer durante o Teleton às 26 horas. E no sábado teremos 4 lives também, às 11 da manhã, 16 horas, 18 horas. E tem mais uma, acho que às 14 horas. E a Maísa encerra as lives do Digital. É muito importante doar. Os R$5 continua firme ali no Teleton. R$5 hoje não tem nada a ver com R$5 que tinha há 22 anos. Há 22 anos, R$5 você comprava um lanche muito bacana. Hoje você não compra. Esse lanche hoje custa R$18, R$19. Então é muito importante que você doe com R$5. Ah, mas é pouco dinheiro. Não importa. Doe R$5. Se você não tiver, use as suas redes sociais para pedir para um parente que está bem aí para doar. É muito importante. O Teleton faz uma diferença gigantesca na vida da ACD. 200 mil atendimentos são garantidos pelo Teleton. Então colabore.